Buongiorno, telespettatori, sono Oventis Nazionale FM, programma Governo Rona, libre, indipendente e pluralista. Oggi l'ora molto caro André Paolo, ho equipa se ne vengono a trasmissione da noi, e a nuovo turismo. Ma bisogna da ruota, a mi se lo ripeto, non sono importante da. Ho insaito se a borra, che stanno ne vengono con loro, sai assunto prima donna in mondo di ateche, mudanza climatica. Ne vengono ancora se ne danno, ne sei tutto accompagna, ne sono se lo tu soffre con la situazione da noi. Incluimos itinerari d'opera in Italia. Ma specificamente, loro andavano in Italia con la quantità di B e Timor-Leste. A questo punto, incluye la campagna, mudanza climatica, ma loro rischiano di neve, ma che sono tebes, ma che stanno bene in loro e nel mondo. E la nostra campagna è molto cattiva. Italia planeta in Italia, ho 70% dominante, ho B. Ma in B, maggioria, B neve, ma che massimo. Ma bene, prima che le utilizzi per tenere loro l'oronia, entra per cento rua virgola lima, ne abbiamo durante l'età compagna noi tare. Che stiamo in Italia, lo rimos Food and Agriculture Organization, ne abbiamo che è la loro seconda liuba, e ta hanno in mutu, loro è un mondiale, ne abbiamo che sia fuori tema che non sono importanti, e da con la B. McMorris, la B. McCahan, la B. Lucy, che è la cosa. Loro ti posso dire, tu attene con la mudanza climatica, l'impatto per Timor-Leste. Le lì usi orizzonte, B e Timor-Leste, ma loro in ogni. Ha molto programma, il programma Governo Rona, ma è risolto da Ruacnian, è bisogno da Ruacnian. Ma è una cosa importante, ne abbiamo fatto loro ita, hatan, con la assunto di René, ne abbiamo fatto una società di attenzione, le lì usi società di Timor-Leste. Ma loro in ogni ti complimenta molto. Ita ne abbiamo fatto da Huluk, ma che Presidente B e Timor-Leste, signor Ingegnere Carlos Pelloiro Seris. Loro in ogni che benvenuto il programma di René. Loro in ogni che è tutto. E a me tu posso dire che sono l'episodio della rua che è ma che presidente dell'Istituto Zeo Science Timor-Leste, signor Job Brites dos Santos. Loro un dia che benvenuto il programma di René. Loro un dia qui tu. Pronto. Ado completamos il programma di René e tamos se hare con l'assunto di René, o se angolo permatil ne nien. Ne ma capo tu con la direttore esecutivo permatil, signor Ego Lemos. Loro un dia, buon dia e benvenuto. Loro un dia di benvenuto Loro un dia. il programma. E adesso in forma di tabozire, settore se ne vima che si soffre con la assunto di René, ma che sta un caitarello con la agricoltura. Tambien abbiamo avuto con la gioventù di agricoltura, signor Giustino Mariano de Carvalho. Loro un dia e benvenuto al programma di René. Loro un dia, poi tutto. Pronto. Telespettatori, sono Oventis Nazionale FM, programma Governo Rona. E ti direte che loro ti possono dire con la assunto di René. Direte che sarà da Huluclio, presidente dell'Istituto Geo Science Timor-Leste. Oggi siete per l'introduzione, con la sai della mudanza climatica. Ok, tá bem. Obrigado, Zeman. Convida na IZTL, mas foi a perspectiva e assunto da né? Mudança climática, haré a perspectiva geossciência, kata botneme mudança da neve que ciclo mudança neve sempre acontece. Desde o anhira mundo ne forma, então agora ciclo ne acontece bebê cona. Ulu clio acontece gás, metano, mas domina o mundo, né? Nemos cria manas, depois a atividade de vulcano, né, cria manas e fatem outro, depois uma labirintia. Parece André Serrona, botida Ice Age, né? Ice Age, nemos, né, impacto da mudança climática. Halo mundo, né, cover by ice outro. Depois, começa esse Ice Age, né, mundo começa manas, né, até agora. Agora, diferença mudança climática, ulu com agora, né? Ulu, né, nem duração clio. Nem duração clio, também fator adicional, lá. Tempo de agora, e a duração lá está ali, fator adicional ali, a população aumenta, a população aumenta, tem necessidade de agricultura, indústria, depois consumo de energia fóssil, contribui, produz gás emissão, gás carbon dioxide, então, halo no mundo, né, manas de tal. Então, impacto do, mas começa a baralhar no sistema e clima mundo, né, nem vai ir na botida El Nino, La Nina, ou seja, o da mais clear lutia, depois rai rai cano maran maran clear lutia, então impacto na o da bailoron com a impacto to besa, né, impacto to. Aqui é importante porque impacto uma casa para B, devemos com loro sair essa Itania topo central a tuita pela qual ia no Atequeba. Rapaz, presidente Betelli, senhor Engenheiro Carlos, já Itabela explica, a foi na existência B Timor-Leste, devemos ser responsável para recurso B e aí tem estado ir a ver. Cara, que tabela atuir? Ora, se não lhe dá um recurso B Timor-Leste, nem aqui doença. Obrigado, Barco, por tempo. Dar-lhe agradecer para a GMN TV, ao governo,
o maluk sirautu ne bekene ana sana hira a kompanya be Timor Leste sin son fon ne bekete poin haretina roto lo bakotuk ita ala esforso para wensa ita lori servisu basiku be no saneamento be tena kumne sira itene governo foto gas tolo ba be Timor Leste ida maka wensa ita zera sistema be no saneamento ne bekia para funciona 24 horas e 7 dias a semana. Segundo, o ensaio está vendo lori B, vai ter como dizer, se não é que lá acesso B, ou acesso A não é lá suficiente, para ser uma oportunidade para ver acesso B, ele se promove o projeto FONCIRA, e é território, e tem Timor. Terceiro, tu gasta terceiro, mas o ensaio está recolhendo receitas para ver garante sustentabilidade do sistema B. Agora, o ensaio, quando está assegura serviço B, né? Além de nessa reunião, está a operação de manutenção, está promovendo o projeto de fundo, está mostrando a advocacia, vai ter a comunidade de Sira, e o território toma. Para Sira, vamos ver o apoio em termos de serviço de conservação da BNN. Portanto, lá promove o projeto de fundo, mas vemos o ensaio também. Serviço a muito, o apoio que você tem na comunidade ser, o parceiro ser o todo, e também conserva B ou D. Também, na Ira tem mudança climática, nem impacto bem, recurso bem, mas cá esteve. Por exemplo, cata, é tempo normal, o tempo de Maranhão agora, e tem a Rain, e o município de Balão, recurso B agora menos, então tem horas de servir, né? Fornecer B, vai ter na comunidade começa menos. Le Livre, nessa, e a Manatutu, Vila Ninha, e a Suai, mas e a Dili, e a Fatimbalo, né? E tá em frente, né? Então, processo, né? Esforço de quitá-lo para conservar bem, é importante isso aí. Okay. Conserva bem, né? Na caia de queira só permitir, né? A aproximação durante, né? Cara, conserva bem, não é chama que permitir, halo durante, né? A tua tan. Quando a questão bem durante a sociedade, qual é a regra? Dia curiar para o André, ba colega Sira, ba maluco Vinti Sira. E durante o promatio ele nia serviço, ita coco atu halo restauração. E tem recurso bem, hanesem bem matang, hanesem debo, e tem cadalak Sira, nomos ba mota Sira. Agora, ita ne tamba ita hare durante Timor, ita topograficamente ita forma ka Barakliu e depois itania visitação ka o rai matak ne tinan tinan ko hahu menos ema komesa tesi ai larang nativo sira ema komesa sunu rai então halo itene rai ne sai molik bai hira kwan udang mai be sulisi fo balitasi e no mos causa disaster naturais barak incluimos ya tempo bai lorong be matan sira quase recurso be sira quase marang. Então, ainda não foi impacto teve para a comunidade Sira. E Hanessa agora dá um tempo para o Loronaro. Liu, feto, rolabar, Sira. Sira, mas Hanessa sofre, Liu, lá o distância do, com a curubê, não sei se é o que tem. Então, mas permitir a aproximação técnica, né? Aproximação técnica, mas a gente identifica que está aqui final. E está aí a debo natural, Lubukira. Bela de han rihun ba rihun iha Timor Laran Tomak ne be ke ita la utiliza hodiek e debo natural sene barak maka estragos tamba ma transforma ma ateru ma halu ma baleten ma hal estrada e no fin be matan sire ne be ma ke debo ne okos mara e ita descobre kata kusi debo maka bele be ne mot hori infiltra barailar hori fohan ba recurso be sire ne be matan no mos ba mota sire e ação então ita colheu a turere local ho lianain ho kuna local nia envolvimento le liu foi insasira tu ita rehabilita recurso debo natural serne no segundo ita mos halo debo artifício ka debo buatan atu nene bele captura udan bem ação terceiro mas ita satan kadala sira ya usa fatu kuza ai ala inda ni tamas kuda rekomenda tu kuda ai horis ni be maka produktibu i ala inda kuda ai horis ni be maka mos bele konserve horai
ida nema kana sang aproximasan teknik ne bema durante permatil halo ho kumdali ho nei nem asunto ne bema gorsela ida kara ka to hakne ali ho kistan sia ne bema ka forma tradisional set bele tulung atu dia hatang kono problema ida ne abale mon jiste ha se ho interian ida hola parte ha agricultura ne mundo agricultura na actividad de horticultura sia la la ume so ferma ka aslo su si mudas klimatika ne maka ita bo tsira ne maka rai le kono ba horticultura mes minus ida Hati negara, kena bahasa ini maka mudah sa klimatik ya. Nobele hak tuir kena bawa insa isi tene parte sofer kena mudah sa klimatik ya negara. Si, agradece ba zemen no ba maluk hare naing norona naing serhoto. I papel fo insa ini yang liu ba iha mudah sa klimatik ya. I atau hati tene kata mudah sa klimatik ne isu global mundur thoto. Sofre kona ba mudansa klimatik. I mai e itania na Sound Timor Leste. I faktor nebe maka halo mudansa klimatik ene akontese faktor umano. I faktor umano ne maka liga keran ba iha transporte, ba iha industria, mos ba iha aktividade agrikultura nerasi. Halo tos muda ba mai, estragos ai nebe maka iha. Antau husi perspektiva fensain yang hari katak ida kontes fundalais iha dia 4 ne teritori Timor Larang tomak ne enfrenta liga ba iha sektor agrikultura ne mate teritori Timor Larang tomak eriga saun bobot cerne be estrago satu risku desastre ne be ma afeta antau liga falba iha programa governo ni yang katak hasa produsaun atau hasil produksang idane ita presija hare fila fale parti area agrikultura nian liliu ba iha eriga saun ne problema ba iha populasaun nebe mak mori so vida agrikultura sen okay ha oimo sau kapital kona ba spisan si itani manglems kona ba topografikamente itani ka itani kestaun itani hare kona ba Iha Timor Leste orang sini down udah bentun direta kita sebatas ni. Maybe usi zio science ni explanation hari kena apa itani topografikamente irane the down ni label si mana udah bentun kau insa explanation itu insa mak kita bela hari elu. No tama sira udah bentun ni mak monu direct monu no tau tu ni tempo la direta kapta mak itani lain no direta kita sebat iha tasi explanation itu insa mak zio science hari kena bela. Perspektiva kita bela ha forsa tang perspektiva je sensenya kata be ia Timor ne kita depende ba belu be railete be railopos be railete ne mansa mota be matan serita konsekuensi be railete betel señor Carlos Hermane sila hatenu itu be ngutu be railete in Timor ne la consegue sub la consegue prensi demanda populasaun be railete tiene menos los a no same tiene be railete menos Ini sama ego kuliah nih kondisi topografi ya impact tu dia maka mudah sa klimatika ya bayi lorong naruk dia mais nah yang bekon udang mai lain udang lain nantang musuh wangi lah udang mai vali lain ya media ide perasa bnya atau infiltra barai laran tambah ai kanu vegetasi minus ni lah fodalam ba b infiltra barai laran nantang b terus teknik yang berang off alih itu batas Então, depois montamos menos. Então, para a rede, então monta boa de Timor, monta Lois. Nem a BIA, mas a Diline monta com Moro, Maran. Ver a eleita nem menos. Nem também com a BSE, a condição de geologia de Timor, foi impacto uma casa. Ita quase fogo. Ita tinha a área flat, a área data nem menos. Ia mundo hotutu nse Europa emne mota ne lau elde tina matina emu bolu perenia river ne lau trus mos ita lai ita ne mota ne tempu udan det ita ne mota kan mai lakumutu ne tamba fatim pura to akumula bene si ita it Timor ne ia fase aplifela ni sai na mana selas ne antau ni are espaso pura tu tampum bene emu bolu da corte nari deposite anensa de area delta kumoro Ne mihisela, ladung ihe spasu pa tampon be, ne be mai be liudet.
Presidente Betel, no ita kliang no kono ba itane asunto irane. O hi mos teme no kono ba recurso be e Timor Leste ne be maka mais fonte surware. Ita kulia kono ba be era era lete no mos be era yokos. Mai be durante ne ida ne be maka saya ne so fonte principal ba itane sociedade o in loro. Kulia kono ba recurso be ne be maka sedang ne so ite explicana asunto irane responsable mak be Timor Leste. Mais ou menos explicação isa maka tu bele fahe ba itane sociedade o in loro tu par kono ba recurso be e Timor Leste ne dominante ida ne be. Beira ele tem que beira eu cos. Já, obrigado, galera. E tenia a dependência ba be né, recurso bem, erro nessa não. Tenha mal o IPC ou geoscience colhe, né? Então beira ele tem ou beira eu cos. Dependência né, depende ba Laos, os territórios estão a nessa não estão. Também é que fato, por exemplo, nessa e same né bem mota be mota permanente né bem que lá vemos beita usa né tem a bomba e temos lá do né esse backup aí a área se sua e também depende da bomba é dele a combinação entre bomba ou beira eletrón e tem a beira eletrón e a usi fatin né na nessa né mas usi vemos nia maloan ini yang depois jala kota motor dari ya biar nama uk ya ini nama karena saya tanya recurso depois itu bomba 27 tal ya ya dili in terms of produksi data aku ni itu produksi bot ni mahu si bomba siran ni atau ya railway ten ya ni tempo ane sana agora ni ni debit komen satu compare ho tempo dia normal kalau ya janeiro, fevereiro, março, sirene, né, David, mota sirene, sei boa. Agora né, começa tudo, né, por tá colega no Vietnam, por exemplo, tempo normal, né, quase 25 e tal litros por segundo. Da da com tumba e 7 litros por segundo e tal. Dependência, né, quase vários, se fatin ba fatin. Fatin balão, ita depende ba berai leten makas, fatin balão, ita depende ba berai kos makas. Okay. E se parte da linha, nem que dá permitir mais ou noção, irmãos, e da colher com a beira, beira, eu costumo beira, ele tem. Mas para aquilo, se está bom, tira a conservação beira, nem mesmo com a forma tradicional, natural, lá estraga a biodiversidade, tira. No meu, eu haria ele com a boa, insama, bele, saída da natureza, ou em loro, né? Mas cara, que tá, né, haria, tá, mas ainda uma condição, rua, nem mesmo com a faena, se ter parte técnico, tira, nem mesmo com a gente acompanha ela, lá bela acontece, e tem a rainha, hoje dia. O que tu colhe quando vai curso bem, agora se me dá a minha saída também que está ainda. Sim. Obrigado. E Hanessa, o senhor Carlos explica quando vai ser job, mas explica quando vai ter a B recurso bem aí o curso relating. E o se preocupação para matéria nem harema que bem aí o curso nem mais se área upstream, o se for relating. Quando se forro letem área forro sirama que está lá tau matang atu cria captação ne be dia hori captura o dambeng ne be maka monu i área sen ba maka itania be ground water ne be rao ko sen se menos ba bebek então ita halo se ita halo exploração ita super halo date sem halo infiltra hanesang ita for exemplo an se ita usa telefone karik vai ir esta bateria roto e está precisa de carga. Então vemos nessa né. Quando vai ir a gran water né começa menos e está precisa criar área upstream né ve, halo gestão dia para bela infiltra ve vai ir a ilarang. Maka preocupação para material né, maka hare kata seita la cuidado hoje né, seita la tau atenção a tu hadia e tenia ve ecossistema e área upstream. Maka aba marua se acontece infiltração ta se ben tama baia e tene groundwater. Lilive he are se nebe maka tetu. E tanda ne maka husuba governo atu ita halo asaun barakliu e iha are upstream atu hanasoin. Teknik maka ita halona quase fatin ser nebe maka ita halo intervenção agora dam promotir serviço iha quase comunidade atu Lima Racing. Incluiu o curso de Rotauro. E fato é que está a intervenção que devo que quando não é infiltra e forramba e matam se bem, mas durante o mar, bele morre se ele fale. Então, maka se permite a perspectiva, que está aqui, se está precisa de uma ação barata.
Se te bela hala sambarak, ma kita bela salva i tenia groundwater ne bela mantain. Selain ma kita groundwater to manage public. Apa mana kabar lah teman justru yang durante ne actual aktivitas hortikultura ne recurso importante iramos back be. Jadi kalau mudah klimatik ini mau kau hitam harus explica, no hitam harus konsien ini impact ma kasus ba aktivitas hortikultura ni, ba itane parte mau saya ma kasus. Karena ini ne amnyasa mau sekali ba aktivitas hortikultura ni. No durante utiliza recurso vero e santo bene continua ai tempo di attività orticoltura nel lavoro sostenibilità. Diet, obrigado. Tat tene kata. Ia parte agricoltura ne faktor ne ve importante ne mak be. Se ve la ia produsa itani ai horis lamoris. Antau ho mudan sa klimatika ve fo afeita ba ia produsa un agrícola o hin lorang acontece. I utilização bene iha parte da berai okos ho berai leten i hareba iha berai okos nia bulumi neve natong ita responde iha tempu udang tama iha tempu bai lorong ita lavela responde tamba bulumi ne tun i liga falba iha bene be iha rai leten i durante ne anesa servisa mutu ko maunego iha asau neve makami halo ne konsega mi hombori sono be matan rua iha parti rai be rai le teknian tamba faktus neve haturu durante ne ami halo i primero ita baho indikator neve simples ita usa massa 5 ne depois ita usa telefoni ita tau kadoras pa be ne ita hare ia tinang kotu kita sukat ita hetan bene honi bulumi ora sida fuin mas singkune na kono agora ita adang agora ne ita sukat nia ho 30 minutos be singkune aumenta i to agora be aumenta i komendarimos uza ba ia hemu i uzamos ba ia tos. Para kliu, patu hatan, para kliu usa bem recurso bem verá o cosca verá letra verá letra verá letra então hoje mongegamos fazer pontos importantes da maculia se quando italata o que está um ira importante mas o ira volume volume tacisa aumenta se afetamos ba bem bem o coração itane sociedade a se suela bem fresco sira mas se geoscience nia hare assunto ira ne saíra mas se acontece se o ira itala cria mecanismo ira diac la resolve imediatamente ma che sta un irane stato ne si soffre saida cari che ta idamos a nessa un ma un ego fosai quando il volume tassiamente si affetta ma caste va bene se ne vengo a un circula e tene società si sai mero tu e beh esplicazione noi siamo che se si fuori punto zero a se toho ma un ego le mozia si itala la luta per assegura o protesa area captação para aumentar a carga lá lais ba ibera e ocos groundwater. Então o hira kanu groundwater ne menos bela acontece mo bolu wat semonje en kulia be sea water intrusion. Petase bel tama então impacto ba besa ne mero tu. Ne dile ora acontece na ense ya tastolu area area ne besik tasi sofre na botir ne. Anema a sound bense mo egolemos o senhor irmão Justinho Halo ne idenema exemplo exemplar para bel implementa e fatin hotu agora. Questão ainda nem os responsabilidades do governo, nem responsável comum, consciência, população e outro. Também o governo é facilitador, mas a população é ela ia área ser nem área captação nem. Se não tem que consciência para proteger a vegetação ser nem para bem mais bebel infiltra para iocos para bebel enche para o groundwater para o anhira quando beber aí ele tem menos para suportar a demanda da população e também utiliza beber aí iocos suporta. Mas bem ita utilizamos senhor Betel Serene ita tem que utilizar cuidado utiliza tuir a minha demanda la vela over tia também hocos be ma quem se enche espaço para hocos se ita over it over usa tia be sai outro tia temos pelo impacto tu raio tu então subsidência infiltração tá se bem beltama né
Thank you sir, ibu sering hadir. Apa bafal ya Presiden Tibeteli? Ohin mengegomos for statement itu ide. Ohin satu governo la bele kalau lius responsabilari kira kira maka Tibeteli orse tahu tomo konta berkursu B la bele usa mekanisme ide tu super bebek B. Quando o lius pompa sini mau kau explain lor con certeza kita bele dihan numero barak lius itu nini fasilidade atau distribusian B ini mayoria usi pompa B pompa B sini nini mau orse tahu itu utilize lah. Kali saída para durante né betele halo ela atu ita bele ia mecanismo ida fon atu tulum para o insa disposição be ida nesse ruim ita né vai na cara em tulu fon atenção ida sério atu be era e coisa fatin saudável atu nisso sustentabilidade ba oine ia na tu garante na fatin po restar ida né nina nina necessidade ba vemos que ha one colega na tulu hen explica de dia para ita garante sustentabilidade be tanto ia raio coisa relete Ita precisa ser usado muito para a conservação. E fato embora há sempre colhe se ita lavele curai, ita lavele halo vedebu, ita lavele que era e coa para betum baraicar, pelo menos lavele sun. Tamba se ita sunu halo raimolik, há colhe halima raluma de mi halo raimolik ansa ni ulun. Ne ni vese latrava, ne uda vem mai vale tasi. Então, esforço ita halo Beti Morleste nessa na ita continua halo advocacia betene comunidade sira para ser ajuda ita conserva serviço mo samuto ko ita nia parceiro sira lili parceiro internacional parceiro local sira se entende NGO local sira para ser ajuda ita tam halo advocacia e halo de conservação ba ita ne be no rai e ene meta agora halo agora o insa con o futuro ita here va futuro ita hare possibilidade sira para ita bele halo nessa dam para itu bel konserva be volume bot para pembayaran itu ni dependensia ba ida be raya kosnya hamenu si ita hasil kali dependensia ba be raya leten yang tuan itu studi ida tina 2009 saya lah salah ita lansa studi ida para ita halo dam iya area raya lakun ini an ho area glenun ini an yang intensan para ita bel konserva be iya area ni ba depois mak ita bel fornece mai dili Então, estudo né, havano e já na fase finalização, carica governo, nono governo considera, vamos ver ita ba o empreita halo ida né, para ita bele reduz dependência ba beira e cos para bele reduz o risco sira né, que ita o intem land subsidence né, ou ga taxa de infiltração mas né, tamba quando taxa sai mas ita durba lava. Nia hela permanente, então ita tem que hare sanser nahon ida ne mak oke permati durante ita ni sistema ne klave la tu distribui pemos ba ita ne sociedade o in loro ne permati ni sinare o insa dia duni atu continua kapasitas ka ita kutat continua promove pemos ia ita ne sociedade o in loro ka o ita ne pasu ido insa ka permati la teke durante ne se ita mai to forma de conservação pemos dia obrigado e husi perspektiva permati ne maka hare katak desde itu kuane, ita investe barak lu halai ba infrastruktur be. Nebe ita tau barak lu awesome ba infrastruktur be, mes ita halu hanti atu restaura be matan sira. Tahun kauzu barak ke akontese, ita instala ti sistema, depois be matang marang, i sistema sana la funciona. Tane ma rekomenda ba BTL, ba gubernu atu, ita halu balansu, iha aproximação ca investimento ne precisa halo tal infraestrutura mas ita mos tem que restaura protese le protese area fornecimento B no sempre mata sira neve ia ita bel hare kata agora da mas que ita instala no B tu ir dados BTL ca B Timor Leste ia kata lolosne ita acesso Bayar Timor ni atinja na 70% se baseya ba infrastruktur ni maka ita instala netu ir pas observasaun si pramatilian mas in termo de fornecimento BN ba amin hare katak se menos usi idane entam sada maka ita precisa hadia ita precisa hasa recurso B hasa recurso B liusi sada maka liusi atividade conserva BN restaura fali a ITNB. Agora da dão ato fo observação kata tinanda ne tinanda manas liu tinanda maran liu
E parece se tu husi meteorologia fazer que até tu também se mais tarde ali. Mais tarde parece mais mas lá lá se. Agora, até para manter lá tu falando nisso. Se ita lá prepara agora. Se ita lá hu que devo, bem ia fatin fatin. Maka udah be enda mai be lalai sen ita tu lakon porten dadi. Neve dia klima ka atu rekomenda ba guberno, ita prepara mobiliza komunidade hawari ia posibilidade para kalimar. Ita investe recurso lu kida ba komunidade, ida maka liwis programa boldem be pemopa, programa mão de obra posto administrativo. E trisi lah lima kata husi programa ne barak ema selu ema $5 hodi ba dasarai. Dasarai ba fokitut di serada. Ini bantazin lah ya tambah dasarai ka fokitut ne semanoin ka abang rai for fali. Mesti ta selu $5 aloka biha kara postu maka foku ba iha ke deba ka satan kara laksira kuda ai konservasaun. Hau fiar kata osang i investimentir ne se iha valor iha tina hirak mai. Neve ba ami ni rekomendação precisa ação. Ação mak tem que barak ila lais. Ação mak ita ne juventude de Monjustiano si la clo halona la gastos la precisa investir bot barak livre tu si conservação beho meio natural ora se dá bele dunia tu quadrante te bot sin atividade horticultura. Molo kita ba sa intervalo ne. Hau karak la lais te benefício saida mak ita bot si horticultura ia la clo hetan. Depois de halo atividade de conservação vemos hor natural nessa parte da husi atividade permanente mas ita bele fai benefício sair mas ita retan durante na foi na halo conservação vemos ida ma coisa termina 5 ita nenia massa hos 5 litros né bele ense na cono e 30 minutos lá mas se lugar nessa ida que tá sa produção com isso dia obrigado e fatin ne bea ita halo conservação primeiro ita ba observa condição real neve uma comunidade enfrenta e a neva comunidade enfrenta neve mac b problema boat neve sira ho distância neve dog ba curve mota baia fatin neve dog e a atliu itania ali itani geração sira nessa estudante atu ba escola mos problema tama b ho ida neve maca husi asang neve ami juventude hamutu ko Mount Ego permatil atau ita foti ida ne saya ne sam problema ida para problem komun ida ita bele resolve hamutu antau buat serane maka ohin loron ita responde ona labarik serba sekolah mos bele ba guru be ita nia lalau dokona tambah lihus ya aktividade konservasaun ne ita bele fo benefício vai ia ita nia comunidade na rasa. Tá bom, Diego. Ita nema ka ita hotu he in prosa ita nia comunidade sir so selas nema ka ia sira nia topograficamente menos bebe ela rola a passo ira nessa exemplo nema ko in mouse fa ona. A mi si fila fal mai, ona ka dialogo ira interessante los. A mi si fila fal mai depois da anúncio balon tuir mai. Obrigado, telespectadores, no Ouvintes Nacional FM, programa o Governo Rona, livre, independente e no pluralista. Então, você vai ter muito caminho e a discussão vai ser com a mudança climática, e a quantidade B e a itinerária do bem irané. Eu continuo a parte de Zeus Engenheiro. Cara, a Rona na história de Jesus Balo liga a conservação B, né? Mas o assunto de leve é que você fatores que liga o itinerário em Rassouro, a plavela captura B, o dia. Maka husi parte zeo sains na hari husi dene belos
parte faktoris ini lebih maka kontribui dia bahwa ini lorong itinerai ini labele kaptura B hori dia katu kontribui bahwa B rai okos ini nafatnya tu garanti sustan dan melari bahwa ini. Oke. Geoscience hari liu bahwa kondisi rai fatu ke, maksud agora B ini ne, B atau infilter para ini vegetasaun, ne responsabilari hotor tu niat. Aku sini faktor importante para ita bela salva B ini mah vegetasi. Ai sana itu bela terserbiru para bela fotempu niya atama B rai okos. Anebe responsabilidade hototu ne pat conserva area recharge area nebe en soen kulio mon carlos espera parte relevante sera bele atensaun situsaune por bele iha cria regulamento da claro kata ita ting halo indonesia ne bolo tata guna lahan o halo tosia area ne o level tama dunia ai larane be area recargarit level halo tosa ne ba area recargaria mai testi ai sana anta raskona be B mai B liudit, B la tama barai okos. Aja ni saya impact bot. Ane be ite ni rekomendasaun kuasi ite harus ini persiapan kuasi hanis ane. Protekta, konserva area, recharge area. Label ti saya erbilu. Ite ni responsabel dari hotu tu ni. Hatang kira sebera ni hanis. Betimor leste hola nasaun important ira. Insa atu continue hanis saya ira maka ite ni banyak benakan ain tolu kualia ona. Fu argumento ni maka hanis ane kono ba area importante balo ni maka los utilize ba konservasaun be. Mai be ita halo tifali ba parte sielo kira ni maka saya ti amiasa sida ba be mos oin loro ni. Betimor leste hola nasaun importante kira ba ira ni. Normalmente também está cedo que o regulamento irá nem que regula em termos de área saída mas já vai sair, então saída com ita halo nem irá nem ita halo aproximação vai ter como dar esse ira, lilio, ita na liderança local será para ser proteger área será nem que é beulo e bem matar neulo será, então qualquer bem matar é sempre neulo né e a parte de retenção então irá nem ita halo nem primeiro ação será conservação nessa no irmão Hugo Coleão na ilha no vida tabela halo debo e tabela que coa para retenção vai be depois e tabela moscura e horis halo terra serem ser né mas be e dili por exemplo a mim mos halo vou ter nessa tem perfuração na perforated ou aí tá e tá halo coa que será e sepanjang ni, itu ni mota ni, di luar selahan ini ya area balun ia komoron ini, para besiran mereka mohon ya itu ni rai ni label halai bahut tas, kalau ni halai tiar itu ni mota wan sir ni tengk balun kerja tuh barai laran tu itu halo perkolase kuak sir, kuasa 28 points ni sini, kerja malu sir akompanya, ulu kira antes 2021 na ira hari kon udam bot mai post polisi ide ia ai mutine ne sempre ben ali un to fulan mas agora im na ira bel hari pois da mi halute intervensa ide ne be loron ro loron tol ne mara tambi ta ia are perkolasa ni tal ba ne kon udan mai to to tam brai lara to atividade sirne mi tal wan esan ne janka pendek ni ne para ita wensa konserva tene be rai leten brai opas ni agora bahoin makasli as bahoin mi tagwa prepara studi sirne be ke wan sai ta bel halo dam sirne masidane mesti persija ia kom apoio politika makas para ita bel halo dane ita konserva dane tamba amina hira ne be ke otas kuaze be 50 e tal ne 80 e tal e tenia mota sirne ita observa mesmo valor mota na kono mota komoro mota anesan lah close sih, waktu yang jadi tal, lawar sih, by lor lawar kelabu el korta. Masa agora itu bela tama darma ain, maksudnya itu ni ain turun se hal bela itu. Signifikan sih dah. Agora kondisi mudah sih dah ni, influencer dunia bah, rekurs be itu ni ane tanto ya rayok, serai leh tentang konservasi sih ni, think halo nafatin, e continue itu servis sama tu membangun be itu ni ane konsensia. Para ita bela konservatif ita betam bahasa ida mak, gubernur bela halu makane. Nia bela lori material sih rane sangkano, nia bela lori engineer sih raba, mabe kono bela ni tala bela lah. Yang tama ita tengki konserv bela mak ita lori apoi sih rane para bet halu transmisaun sih rane galada bela sih rane. Hari, moyo asun tirasieluk mak ita hari iha ita ni nia raing rane mus iha potensi balu atau
bahamoris be matang ho natural mai be barak ma kaban dona tia kare kita ni hari ida ne lolos con certeza que te responsable to ho tunian mai be ida ne ma tola importante atu la vele potencia hira que la vele sai abandona selos ma sai to ho la sang ida ne no en sama kita bel hamoris ikas ida ne potencia hira ba be be mata natural nian debo natural no dia kata bel contribui ba problema ho loro nian sai esa resposta dia ba problema de me ko se dan ita ho tu ola tu folisu ka tensao. Dia kuriaru. How on iha dados how uluk hare dados uluk se iha direção nacional água saneamento iha dengra uluk hare iha dados be matang quase rihu iha timor larantamak. Agora perguntas makane be matang sere ita lista ne se funciona kala. Neve how on ida ne nsam be TPC de ba betel athare to. Tamba idane be matan serne maioria mara quando se ita bele halo intervenção técnica la lais e halo lais liu husi perspectiva permatilian durante ne lais lima kita ke debo artificial ne la lais liu compara kuda be kuda escuba kuda ai ne te han tempo naruk atu moris mista ke uluk debo artificial ita kapta udam ben tinang ida bai lorong oi mai be mata sene funsiona falena ne amenia experiencia durante ne makane ne be ita recomenda ba kumdare sira hamutuk ita hala sang ke debu o pele menos se how for example ne se cada uma ka ainda sirne be us tatis ne maioria agora halu makalengale se be da so sai ne maka ita bele hal te teras gulurang ho ke raikuak medida um metro por um metro, niclean um metro, nedit, ita bele reduz tia be BN bele infiltra para ilar, e reduz na erosão. E há menos erosão, e não mos lá be bele reduz be por há menos problema inundação. Tamba, agora não acontece, tamba, ita re tempo bailar, be maramarantili, marnliu. Quando be ira uda mai, to musu inundação. Né, sinal que ita ne are captação sire atoto. RSN mesmo aterrissarsen sai atato. Então, ita bamne recomendação se par teknik makane. Ita hamutuk se ita bel halo asang hamutuk civil ho governo lili aziti almos apoio para depois ita bel identifica tok ponto ponto importante sira para depois thare tok be nia precisa nia se ani kleang para nene halo suru ida para depois belde okay fatin dane ke ho clients ne ka fatin clients ne ho midi dance ne para bele hamoris recurso be tamba ami stress bill ami ne recurso lili financeiro ituan los ami ne recurso humanos ne ituan mais coco at halo bot bot mas se kare ke stress bill hamotu ko insusão governo te bele coopera hamotu how fieri te bele resolve problema bene. E botira mahau kara desafia ita hotu kata leva presidente BTL tamba ita kestang ida agora em halo fura be né iha dilarang dili dilarang fura be ba aqua né agora iha kala regulamento atu regula companhia sernebe mak fura be né tamba maioria ser fura né los metro kick metro tuan ser fura to metro atos. Vai ir a conhecer o furo metro atos, automaticamente, como dá a ser na posse, não marangut queres. Então, o insama o governo, bela regular, né? Ato, né? Como dá a ser a bela assist para bem, o dia. Sim, sim. Como dá a ser, não mostra a companhia ir a que vem, mas distribuir bem a internet social em Lona. A bala, se mão justinho, ita bela, mas foto, que ita pode ser a minha condição real agora, e a mana tudo lá, lá o doença, no sentido de que depois de ita pode ser identifica no halo na conservação bem no horas de dar utiliza esse recurso importante para atividade no mos ita kulia kona ba componente importante ita pode ser parte mas é ia kala hano in Roma tu continua tu bele conserva também matam fon ia parte man tutu na lenda agora da funciona ela no sai da kita pode ser a soro nesse obstáculo importante ida nebela bele tu ita pode ser explorar no cara ka tu dehan tem que ser halo mai be precisa los apoios aí. Dia, obrigado. E ia posto lá clo ia sukuhak. Ia ne ba. E ita ni aktividade konservasaun ita kobre ia sukuhat hotu.
Ne, bae, ita hare liu ba iha area nebe maka afetado li liu ba iha risku desastre ho gumdadi nebe maka sa he tambene. Ne mai ita konsege iha aldea rua, liwa aldea fatkonan ho aldea labubunia, ne ita konsege restauran filafali be mata ser nebe uluk marang ne, awara laut daun. I problema nebe maka durante ne lao ita soru liliu maka cooperação entre equipa ho comunidade inclui a autoridade local e Laos tem kata ka autoridade local sirat ho tu lai mai me maioria i hanewa coopera e agradece sira tamba actividade ne lao sira makambri ke oin e equipa ba junta força por ita lao to ohin loro. Sim. Okay. Hoje nós vamos ver como é importante ir com o papel dos institutos de Geosciência Timor-Leste, a tu vela contribuímos a tu amores bem matan original, se da que bem mata natural e tem no contexto Timor-Leste, ele usa a vossa identificação, vai a zona importante, se bem precisa de um tamba problema em loro. Mas cari durante o halo ela com a vaira né, que a identificação zona importante, se bem maga e a potência para recurso B e tem estado em loro. Durante a instituição de existência, a AME existe em 2012, depois de alteração, o IPZ, agora na IZTL. Durante a minha existência, a AME recursos humanos, a AME equipamentos, para o estudo, para buscar a potencialidade de beira e ocos. A Betel, Atene, a AME Tinang Hilakoto, a AME colaborou com a Betel, a AME o estudo de identificação de beira e ocos, fornece para a Betel, onde canaliza para a comunidade Sira. Exemplo, a gente Cribas, Laga, Suai. Depois, a minha estudo continua na Fatengela, a minha termos de ausência, a minha bolo de estudo hidrostratigrafia. Né? Sabe, tinha um conto que a minha perfuração, 12 poços, né? Para a minha latene, a BNI, a Bequera Lama, a B, e ocos, B, e ocos, e a Laia Ruatan. E da B, e a letra então, bolo, a companhia que fer, e da companhia que fer, e da nem a companhia ser fotine. Ainda nem tem zero, né? A minha objetivo estudo, né, para identificar recurso beira e ocos, para fornecer para o governo ou fornecer para a comunidade. Ao mesmo tempo, a minha sacar a minha informação, né, fornecer para a BTL, a autoridade relevante, para a gestão para beira e ocos, né? Para ita beleza, a população foti layer ida nebe. Companhia foti layer ida nebe. Hotel foti layer. House tocate, né? Depois BTL bela hatene ali. As ao exemplo que aqui de Indonésia. Indonésia companhia bobo ser essa companhia B ser que não fura e a cidade lá, não? O governo fura B sequer da cidade. Fura B sequer para controla. E for de ira, debite ira maxai e a sumur de B sequer detecta que isso. E tá chasnia. Agora mecanismo agora né lá o Hansa lá tem. E tá chas sila baseba debite que a lo dunga tem. Kani sil tasa em geral. Mas dia que lita, e tá zero de dia. Ni bor hene ta bor besik falane ni kan supa debi tire ta detekta ta chasnya tamba bere okos ne atu tama infiltrasaun si fo rekarga area tumba bere okos ko fanya ko fer han tempo per mate ne han tempo ne bere okos ta tenki zere ho didi ta hala lais lai mo ekno so info kono babe impactu si perfurasaun be ka ita halo be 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 usi parte zero science ne hare kwano ita hanesa ne be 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 i ham nyasas kala ba itane kontekstu rai i hatimor kwano ita lawas ne Boa, tudo, recurso tudo quando ita usa limitação, sempre foi ameaça. Bem, exemplo, bem, aí, ocos quando over exploração, né? Ita hari exemplo, Jakarta. Então, Jakarta decide a muda ni cidade ba Kalimantan, né? Tamba over usa bem, né? Jadi, bem, aí, ocos era super outro, então, Jakarta acontece substituição. Então, bem, tasitama, depois quando udan, water level tasnya asli vali daratan, então, tamo outro. Né, e ameaça bot lá animal. A neba, a minha pesquisa é um objetivo para fornecer ba fornecer beba população, ao mesmo tempo ita fornece dados para ita per gerir bem, para ela per futer bil. Tamba ita tem que conservar nia. Tamba processo beba tamba eu consigo criar. A neba quando ita tem gerir dia. Né, ameaça de vou forçar aí, mas que daga ia estudar estudo, tinha na rock mai, em Jakarta, mas ia potenciar a tumor, que ele também deu uma profissão bem, sua gente explica, a tutum, em termos de veria clínica, a tutum. Presidente BTL, a tu lori torto na
são importantes, mas que darei papel los nem aqui bem Timor Leste toda. Creio que há muito tanto lá e logo vamos ir com nós quando e há aquele regulamento rumo né bem a hatur vai que companhia irá né bem agora se down super bem retenia itinerário né ou usa para comercializar ba itiner sociedade ou em loro mas mesmo está tão logo lá e há aquele procedimento rumo todo tão não há não lei é agora bem o insight até implementar dala né mas se dá o mas há outro cara claro de para colega ser gata bem Timor Leste na empresa pública é nem empresa nem a nossa autoridade aí o que é a autoridade né que impõe regras né nem há cá anas abe itenia governo agora é novo governo né muda anas para ir direção geral água saneamento e eletricidade há espera direção geral e depois continua serviço né que anas falou durante e temos mas isso parte técnico né ele vê zero ciência né aí canta que atividade ir a super bem que então ele usa perfuração durante e tal né lá dia que vai ir a bahia né então colhe quando o futuro mas bem ia dalam sih lo kalau tu uzat tu hatan atau distribui be homo manera te saudável atau ba futuro ita ni sociedade na fatin garante ba kualidade be dia no ita nerai ne ia forma ia na fatin bele dunia tu fo ba ita ni ni ajara sound sir tuir mai atau hela ho siguru hela ho hak mate la ia mi asas rumah ne sebe ohi explication si parte ze osa insya Allah ia kalau dalam sih lo alene dal perfurasan anesan ohi how explica claro que e tem serviço, mas tá, tem garante serviço bem no saneamento e tem como garantir. Também está se dando facilidade mais ajuda para sustentar para zero recurso de água. Então, dá para ter foco para boa troca, né? Ver o simota, ver a raileta ou perfuração, ser demais. Para o futuro, no cenário, tem um estudo valo, onde vai ficar um belo facilitar para. Investiu em termos de conserva vera elétrica, além de conserva vera elétrica, belemos apoio para tu recarregar fali bem a raio cosne. Então, situação ainda agora, claro que ita sei, depende macas, é fatim balão, ita depende da bomba, também se fatim balão, ita lá depende da bomba. Por exemplo, same, ita é vera elétrica, aí naro ita vera elétrica, balcão, moça nessa bem, mota, bem raio cosne, moça nessa mota halai, nem ita lá usa perfuração, lá usa perfuração. So dili makita usa liksa makita usa makas dili mana tutu mau sita lau usa mana tutu ne ita foto sit mota makamai oni kwazi ho tutu ne ne be ralete ma barak ni ho suai maka ita depende ba be rayokos mas para te desvia ka be levita risko sira futuro ne ho intervenção sira ne be ke a lo conservação é importante para assegurar o fornecimento de água geração de agora mas para o futuro né então onde dá um dia clima que está coopera o insight aí lei a regra se já claro né são em maluco ser se geoscience já né isso é news policy claro para qualquer intervenção se ele vê que está halo né ba o em las ba falico também por exemplo então se é dele da lavar aquilo está tempo udah nih tiba kuda ayuan saya boleh tembar bar mas tuh orang tempo ide be rai maran ini itare ay suar sadar aku itu masalah itu lah ya regulasi dah regulasi itu ani dah oke mau ego ini momen itu dani anu proses sama bah futuru ido ini sama ka partisipan material sehola atu kontribui orang sedang kita beli yang konserva bemol na mori sana bematan debu natural sini beli ho skala ida orang sedang ho ki kuan tu kontribui ba sociedade sini ka ho volume ki mas beli kala he potensia ba he prosesam futuro kita beli amores debu ida nebe maka ho volume bo atu beli saitia nesan fonte sida ba sociedade sira e ha Timor Leste ne tu bela tango o himos fahe os parte betelos informa na be e na be maka ia raile temos quase hita ni municipio se bara aquela potência mas parte se permatile identifica na negala sim ame la identifica a debo hoti Timor Laran toma tamba itala e recurso mas hati ni be maka ita sukumda sirme ita halo intervenção permatile ni aproximação primeiro maka buka uluk iha bemata ni ulu ni iha debu natural rumah kalah. Kalau iha debu natural ni niya kondisi angin sa. Segundo niya partensi umalisan dana be. Atau buka tuir
katuas lianain sira husu Malaysia ne at husu historia husu debu narasi. Atunne ita liga ba historia para depois bahira quando historia ne hototu comprende ona y depois coliamos ronamos katuasir kolia kono ba regras regras debu ninia para depois ita halo conservação restaura debu serne e comunidade sermos halo kres tarabando Tarabando para ser a vela para só ele isso é larang, la vela para sobo falei be ne tamba ia caso para que retimo lá no tomac né, hanso eu explica tendo balo, é matéria tia o ca é mas sobo tia devo ne para be ne sai tia, e ne afeta te te vez ba recurso be ser nessa mota be mata ser. Mas como é que o potência e a futura ita bela amores be matam ida o volume bot que ela tu bela sai resposta. A hora a tu ba timo lá no tomac la vela. Mas se cada aldeia nia halo ação a nível local, nem bele, nem possível. E hanes oi Mon Carlos, presidente Betel, menciona quando ba ato halo barazem bot, haone ne ato fornece mai dili dit. Mas ato fornece ba Timor Larantomak, nem mas la possível. Tamba, hareba itene topografia. Nebe, ita precisa recomendação para material nia, maka cada aldeia, cada comunidade precisa halo ação local atu salva nia be mata rasik. Sem tem que depende ba governo, ka depende ba instância local. Ok. Molo kita hakat ba mensaje ane hau kolokala i pergunta ida ba itania mon Justino. Saida maka ne san juventude agricultura ida. Oita kulia kona ba be mesi dare ile ba necessidade básica hemu moi sa faz. Mesi componente agricultura precisa li be ho forma doença durante ne. Atu bele kari kotu completa diskusau ini molo kita hakat ba itan ini mensaje usi ta bocir ide kita. Mas saida maka agricultura precisa li ya be ida ita kulia oin lorong. Diak, obrigado. I agricultura ne anesan oin wateten. Bene componente ida neve mais importante ba iha agricultura. I oin loron iha teritori Timor Larantoma, problema husi agricultura ne maka problema be. Neve ita ni agricultor sira, la vele hasai produsaun tuir tarzetu neve mak iha atu responde ba iha necessidade. Atu responde ba iha necessidade komun, Aone ini dan esida uto tambah ita iya risku ida nebe mak bene. Orang dam ita nia tos nain sira produs, ita bolu nana agrikultura subsistensia. Sira produs baret iya sira ha, sira lori to iya merkaru. Antau, usi parte agrikultura ninian, ne hanes diskusaun ida nebe mak bau iya publik, liliu iya ministerio agrikultura, atau tahu importansi ba iha B. Ita tahu importansi ba B tambah iha tina kotuk iha tina dua liu ba iha 2020 akontese inunda saung ne. Tos nain sira lakon sira nia produs saung ili liu konstru saung ne be mak uluk guvernu halo ba iha kanaliza saung ba iha sira nia natar o sira nia tos agora rahun. Antau husi perspektiva nebe ami zoveng hare i dadau na gora mos iha husi parti aminia liliu ba iha parti alumi aikat Israel nia ami iha un as saun ida atu hare i servisa mutu ko guvernu liga ba sa produ saun mai be iha saun ni mos iha nia tamba nia hare nia problema agora era um nem problema B. Okay. Ita levele resolve produção okay. Tamba B. Okay. E meus técnico mac conservação B. Okay. Pronto. Não há nem nem parte da essencial tu vença parte da agricultura precisa B ou forma vença. Tu precisa de sistema de neve maca ou nem a definição claro. A tu lançar produção era lá. E ita rohan baita discussão era né. A noite for oportunidade tu minuto ida baita botira. A tu sigla tem mensagem ba belo programa governo rona ia disando em loro. A tu toma no sai importante era usi B e aí tem situação em loro. Habalo presidente Betel, ita mensagem minuto ida. É que aproveita a oportunidade, né? Há cara que há tua mensagem, vai ter nia telespectadores ser roto. Primeiro, há uma ajuda ita, ajuda a ter nia futuro, ou de conserva a ter nia RAI, a ter nia B, para ita garante o fornecimento B vai ter nia comunidade agora ou para futuro nia.
segundo ajuda de Timor-Leste, está matando o sistema de Sirene aqui na ONU, na Bela Estraga, para popor na Riva de Timor-Leste, popor na Riva do Governo, para Bela Barra Alfali, sistema de Eba e Tena Comunidade Sirene aqui se dá acesso para bem. Agora, em terceiro, há a Tena que está lá, só todo acesso de Eba regular, mas Hira que não é acesso na Diak, há o favor contribuir para ir também manter a sustentabilidade do serviço de Eba futuro. E com isso, há um agradecimento, maluco ser alto a minha cliente ser a nebe que durante ne barinas contribui para ser das betim orleste não é então ok bom eu hanes somos minuto ida vai ter uma mensagem para público e loro acompanha lá eu obrigado para que há um primeiro a cara que recomenda vai ter a comunidade tomac a lili vai ter foi insácia que até ita precisa haloação e é ita ida que ne fatem e é ita ne aldeia ita ne suco e aí tinha posto a tu pelo menos se cara uma caim ida bela que é nete raico aqui da home dida vez para bela captura o também husi tatis ao nem ida ne bela reduz na erosão bela contribui mais bem para aiocos segundo husi ba autoridade de tomac e a ter todo tomac a tu ita identifica debo natural se neve mag e a localiza e tem ida de que ne fatin a tu proteza tamba debo natural han ensa basia bo tiren be mak bela captura udan beng hodi infiltra ba rai laran hodi hamoris be matan sira tercero hakara recomenda ba governo le leo ba ministerio agricultura e horas ne da dang ite enfrenta hela produção ai han menos le leo ba produção hare tamba menos be ita la bela investedit osang ia irrigação mas vemos tem que investir em área upstream né vemos que fornece bem para a irrigação será de lima que precisa apoio a serviço muito até bela cria debo artificial será até bela capta também hori forham para itenia a irrigação será obrigado minuto iremos a nessa para presidente do instituto Zero Science Timor Leste ok obrigado André aproveita momento da né ao cada mensagem para público toma cada mudança climática né impacto global to itamos aí itamos sentindo na na sound sure neve contribui uma casa mudança climática né haula siramos halo sound neve ita de contribui gas emissão 0.003 né itamos halo na sound internacional governo anterior governo agora luta macas combate mudança climática ho fornece itania reservatório ho baiunda para sair essa programa CCS carbon capture storage CCS ne carbon dioxide ne ita tenta para supata mata mulan ne ne governo ni esforço anterior até agora mo se commitment para halo ne agora escala local ami IZTL se continua na fazer esforço para halo estudo identificação ba potencial de recursos de reocos, de reileten para fornecer ba autoridade relevante sira hodi continua distribuir ba comunidade. Agora, mensagem makane mai te serviço mutu, hodi conserva. Mudança climática né responsável por tudo para luta. Governo halo ninia, Luis programa CCS né. Ami mos pronto halo ninia continua identificar ba reocos para suporta a comunidade. A comunidade mo se responsabilidade ho tudo. Conserva cuida iwan, conserva área recarga área, lebe foi fora viro, mas te protege te ambiente ho tudo. É responsabilidade geral. Ok. Anei, a tu falo toma que nessa era, né? A gente importante é sociedade em loro para resposta a problemas em sociedade só uma jovem. Mas destino representa a juventude em momento irene. E ta cara falo será nessa gente importante para sair essa resposta importante para problema, né? Sabemos que ta cara trai ela. E a minuto ira vai mensagem a toda a sociedade toma nota para internação, né? Dia cobri obrigado e atu até tem kata mudança climática né isso global. E ita na hira inclui mundo hotu. Ita nessa geração iku sona atu salva planeta né. E atu até tem kata ba kolega jovem sira ita hamutu i ita hareba asaun saida ma kita pele bahalo ia itania na saun i kontribui ba itania na saun i ohin loron ita hela ya fating ne ita presta hela jera saun tinan tululu ilima nulu tuir mai ita hakara krai mat be matam basira i labele rai matawai basira i sira labele terus hanesanu ita i ata tete kata itania saun parte hot hotu involve e halarang ita bele lori itania na saun ne ba oin i hanesan zoe ami firmi para
atau hamu tuh kok parti itu tuh atau servis supaya ia nasaun. Oke. Untuk periode baru kita bos ini tempo beli disponibel dan atau for no sangat important sih lah. Karena pemudahan klimatik ya, lili kuantitas dari B ia itu nerai idane. Jadi kata ke usi dia sekarang idane dialog ini beli tulung lita no saya seforma dia kila tulori baik itu nisus sedar orang lor atau par dia karena kondisi sangat no situ sangat sih lah maka harus nih dan itu nasa asa itu nih starter nih asor. Periode baru kita bos ini tempo lorong dia kita bos ini itu sesuatu manfaat ia di sangat sih lah. Telespectadores no Ovintis Nacional FM programa Governo Rona irane maka edisaun pada ruak nian o tema mudansa klimatika no nia subtema maka kuantidade be iha Timor Leste o dialogi do hin ke diskusaun ida episodio ruak nian ami belor beta bosi no sai importante o insa ita bel homa tenek utilizar idea ke kursu be iha itenera ido vinire ne a tu continua garante sustentabilidade o si recurso be bai tenezera san certu irmai o forma ida neve maka o in loron ami apresenta na beta bosi ra o meu si neve maka tingi ser hola importante o si conservasaun be neve maka ita bosi ne sore sore a tu bele capta u dambeng neve maka se mai depois de ita ni nia tempo bai loron haru kene re mata ida ne maka programa Governo Rona meri saun daruak amu tu ka ekipa ne mak servisu ba programa ne haru transmisaun ida ne hau Andre Paulo atau obrigado para com esta boa atenção e na fato informa esta boa atenção cada programa Governo Rona realiza também e a colaboração que é entre serviço a muito guida precisamente no parte da Secretaria de Estado de Comunicação Social e este é o senhor Malufali e o programa Governo Rona é de São Tuirmai na fato com André Paulo no equipa se neve a transmissão e a novo turismo a muito obrigado para que loro dia com esta boa atenção. Adeus.